Quando Jesus chega, o milagre acontece, o cenário muda, a história se transforma. E é isso que ele vai fazer chegando na tua vida, entendeu? E ele não tem um padrão de como ele vai chegar, ele simplesmente chega da forma que ele quer, ele age da forma como ele quer, entendeu? Você vai perceber na Bíblia que quando ele chegou na casa de Marta e Maria, Lázaro já estava morto, sepultado há 4 dias e também já cheirava mal. Na casa de Jairo, quando ele chegou, a filha de Jairo já estava morta. Nos discípulos, quando estavam no meio da tempestade, ele chegou andando sobre as águas. A questão é que nós imaginamos e nós queremos que ele chegue de um jeito, faça de um jeito, só que quando ele vem, ele age totalmente diferente da forma como nós imaginamos. Por quê? Porque ele não cabe no nosso cálculo. Então sabe o que você faz? Descansa o teu coração e espera com confiança nele. Porque quando você menos esperar, esse cenário já vai ter sido transformado. Quando você menos imaginar, Jesus já chegou e já mudou toda a tua história. Descansa, porque ele não falha. E aquilo que ele vai fazer na tua vida vai ser incrível. Se você crer, toma posse e declara: eis-me aqui, em nome de Jesus.